A última dança da rainha. Hoje contra o Panamá, a Marta iniciou a sua última dança. Sim, aos 37 anos, essa é a última Copa do Mundo feminina que a Marta irá jogar. É impossível falar de futebol feminino e não falar no nome da Marta. Além de ela ser a maior jogadora de todos os tempos do futebol feminino, a importância dela não está só dentro das quatro linhas. Marta foi eleita 6 vezes a melhor jogadora do mundo. Venceu Champions League feminina e também Libertadores feminina. É a maior artilheira da história da Copa do Mundo entre homens e mulheres com 17 gols marcados. Mas como eu disse, a importância dela não está só dentro das quatro linhas. Se tem uma pessoa que lutou pelo futebol feminino, o nome dela é Marta. E eu já vou te explicar o porquê que eu tô afirmando isso. Marta sempre foi uma jogadora que lutou pela igualdade de gêneros no futebol. Na Copa de 2019 e na Copa atual, Marta está jogando com uma chuteira personalizada. Ela está jogando sem patrocinadores esportivos, pois nenhuma marca quis pagar o valor que a Marta merece. Não só a Marta, como o futebol feminino inteiro merece um salário maior. E é por isso que a Marta rejeitou todas as propostas de patrocinadores esportivos, pois eles não valorizaram nem um pouco a rainha do futebol. Então ela está usando o símbolo de igualdade, pois ela prega a igualdade de gêneros. Ou seja, ela acha que o futebol feminino merece ser reconhecido que nem o masculino. E aí, você sabia dessa? Existe alguma jogadora maior do que a Marta? Na minha opinião, não. Comente aí sua opinião sobre a Marta. Tamo junto, deixe seu like e não se esquece de me seguir.